A música se desenvolveu paralelamente em diversas culturas importantes da antiguidade, entre os chineses, indianos, sumérios ou babilônicos, egípcios e etc. Mas cada cultura tinha suas particularidades. Por exemplo, na música chinesa era comum o uso da escala pentatônica. A escala pentatônica é uma escala de cinco notas. Assim como em outros povos também, inclusive os incas, quando os europeus chegaram aqui, eles usavam a escala pentatônica também. Já entre os indianos eram comuns escalas com mais notas, até mais notas do que as escalas de sete comuns ao nosso mundo ocidental. Os instrumentos também podiam variar bastante de região para região. A pipa, por exemplo, esse instrumento aqui, ó, era um instrumento usado na China desde aproximadamente 200 a.C. e é usado até hoje. E às vezes até crenças religiosas podiam também influenciar o uso de determinados instrumentos. Mas uma coisa era comum: todos esses povos consideravam a música algo essencial à sua cultura.